Gostou, gostou? Quem não sabia e tá aprendendo agora, levanta a mão. Quantas PT eu jogo por dia? Só na live, o Savory. Não, paciência nenhuma pra jogar ultimamente. Ai. Pô, eu ia roubar esse abate assim, ó, numa tranquilidade. Pena. Não sabia, ah, viu só? Jogando e dando dicas. Tamo junto, meu queridão. Não, não me manda pra base. Ó, de novo vou mostrar. Olha a vida do Minion. Presta bem atenção. Ó, a hora que ela baixar do branquinho, é só dar um dash, ó. Parece que puliu, mas não puliu. Legal, né? O nome de que trabalhava é Sanderson. O cara ficou na dúvida se ele queria Sandro ou Anderson. E aí ele misturou tudo e meteu no cu de geral, né? Sanderson. Maluco, que nome horripilante que é, né? Puta merda. O que que se faz com o nick de Sanderson? Tadinho. Isso aí não é nome de gente rica, né? Tu nunca vai ver, tipo, o presidente Sanderson. Não vai. Não é nome de anjo. Anjo Sanderson. Quem é que vai acender vela pra esse coitado? Ah, nossa. Sanderson é um nome bizarro. Ah, Salmão, te peguei agora pelo rabito, né? Ó, mais uma vez. Olha o risquinho. Olha o risquinho ali. Tá vendo o risquinho? Tá vendo o risquinho? Ó, ó o dash. Viu? Não tava no risquinho, por isso que não matou. Droga, eu odeio quando eu faço isso. É só os minions da jungle. Mano, para de roubar as kills que eu vou roubar, velho! Meu Deus do céu! Eu vim lá do alto pra roubar um abate! O que eu tô gastando de sola do meu pé aqui de macaquito? O cara não me deixa roubar! Você gostou, Joy, do olho dash? Eu falei pra olhar o dash, eu não disse que ia matar alguém. Blau! Ah, como é que não ficou pra mim? Ai, meu Deus, me ajuda! Obrigado, gente. Obrigado. Ó, ó, presta atenção agora, ó. Olha ali, ó. Ó o risquinho, ó. Não pegou de novo. Essa vez eu não sei porque não pegou. Eu esperei bastante até. Eu acho que porque eu deixei pra fora do pitch. Ai, ai, ai. Ai, eu me desdobrando aqui pra conseguir roubar esses abates. E os caras não deixam. Vocês vão entregar a minha T2 lá? Como é que funciona isso? Olha o dash, olha o dash. Presta atenção. Olha a marquinha ali. Olha a marquinha. Ó, ó. Ficou branquinho. Ah! Fala dele, família. Ó, de novo, de novo. Que isso? Fantástico. De nada, tá? Isso quem descobriu foi a Jess. E eu tô só tomando crédito. A Jess que deu essa dica aí pra mim. Eu nem jogo com esse boneco. Ela disse, ah, marquinha branca, você dá o dash em cima e ele morre, ó. Presta atenção! Presta atenção! Ó, ó. Baixou da marca. Nossa, agora explodiu. Viu? Parece que eu dei punido. Dá dano real. Mas não gasto meu punido, ó. Juntem-se. Entendido. Ult Dakiau, ult. Sua equipe destruiu uma torre. Tu não é uma Dakiau? Uta Dakiau! Atacar. Por que ela não lutou? Será que ela não tem? A variar entregaram a torre. Eu achei que a Dakiau ia puxar geral, por isso que eu não fui lá defender. Aí eu fui ver, ela não tinha ult, perdemos mid. Isso aí. Ó, ó. Ó a Marquinha ali. Aprenderam? Querem mais uma vez? Eu mostro a Marquinha. Quer ver a Marquinha? Você quer ver a Marquinha, Joy? Salmão. Tá na vibe de uma Marquinha, Salmão? Ah! Ah! Por que que não foi, cara? O inimigo foi abatido. Mais calma agora, sim, com certeza. Não tem ninguém me olhando morrer enquanto mata minion, aí eu não me irrito. Pô, já tinha dado tchau, velho. O bot da Wian. Gente, o bot da Wian. O bot da Wian. Tá psicopata. Ó, Marquinha. Também da Marquinha, né? Ó. Fala dele. Que isso, cuidado, gente. Eu masterizei a Marquinha. O inimigo sumiu. Cuidado com o emboscado. E aí, Lipe? O Rock tá melhor? Não, tá a mesma bosta. Mudou nada. Acho que eu apavorei ele até mais do que eu queria. Acho que eu me apavorei também. Isso aí ficou estranho, mas tudo bem. Querem ver a Marquinha? Querem ver a Marquinha? Presta atenção. Estão vendo a Marquinha? Ó. Roubando o blue inimigo sem gastar meu punir pro objetivo. Fala dele. E aí, Hawkzeera? É eu que coloco o cargo, sim. É manual, né? Não tem como fazer esse processo automático. Tem que ser teu pai. Graças a Deus, jogando o fino da bola. Pensou se meu time fosse ruim? Deus. Quase que eu entrego o blue pra ele, gente. Vocês viram isso? Oh! Que isso? Segurança de balada aqui em cima de mim? 2 ainda? Vocês estão de sacanagem, né? Mano, que raio de ultimate foi essa, velho? Não, você só pode estar brincando, né? Eu tô tentando matar ele, mas parece que quem vai morrer sou eu. Ó, chegou a cavalaria aí, eu vou me embora. Meu Deus, mas é a pior Dakiau do servidor. Como é que faz pra jogar mal de Dakiau, gente? É um boneco tão forte. Vem, garoto, bate nele. Isso, meu filho. Faz uma pra Deus ver com esse boneco inútil, hein? Lá embaixo, amigo. Pena, o jungle errou o punir e não ficou pra mim. É uma lapadinha. Vem aqui, deixa eu dar uma lapadinha. Eu quero dar uma lapadinha. Oiê! Tudo bem, hein? Tudo bem, é bem tu, cara, é bem tu. Toma! Só uma lapada violenta. Violentíssimo! Olha, a Dakel fez uma, gente. A Dakel fez uma. Esse puto não vai usar o dragão, cara. Olha isso. Eu poderia estar ganhando esse jogo já. É bot, não é possível. Bot não sabe largar dragão. Ai, que bom, ele soltou no meio. Mas isso é preciosíssimo. Graças a Deus. Hora de sair, crianças. Sempre na linha de frente. Calma, Dunzinho. Vamos ser amiguinho, cara. Ai, o Dun quer ser meu amigo. Toma na cara, então, seu puto. E aí, Ryan? Boa noite, querido. Sua equipe destruiu uma torre. Sua equipe destruiu uma torre. Você tá perguntando se a gente é o chat? Boa noite, chat. Eu também não entendi. Por que é esse ponto de interrogação aí? Ô, Larinha, você perdeu a sua conta? Mas por que tava me dizendo que você era invasora de banimento? Eu só não bani essa conta aí por pouco, cara. Não sabia que era você, não. Tem certeza que é você? É, pelo cheiro é! $700 dias sem tomar banho! Meu princípio básico é sempre estar do lado... Que isso, gente? Aí, ó.